Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Família estudante triste, tanba sira barak mak labele asesa ba programa Eskola bauma. Mas que Ministério da Educação, Juventude e Desporto continua a implementar programa Escola Bauma, onde rabela a matéria para estudante sira, mas para estudante nem ainda ama sira triste, não lamenta, também estudante barak, mas lá acessa para o programa, né? Horazão, sira lá ia facilidade eletrônica. Hipólito Carlos não dar estudante e da aman amante atetem, nem o an sira se dá o que retam matéria resumo, nem bem Ministério da Educação, Juventude e Desporto faz para estudante sira, e a fulano coto, e a período com confinamento obrigatório. Televisão lá é a olá mobile bem nessa nemos lá na sala bele por lá bele bem né mas caminho na ama triste o tom lá aprende também televisão é mas bele bot né nessa agora televisão mas lá é mobile mas lá é lá mampu a tohola mobile olá televisão e o mulher lá é para tu nessa eu a escola SMP ou SMA programa escola né lá lá ona também né ele bem SMP o SMA lá lá ona sirali marreti umana mobile lah ya televisi musuh lah ya sira lah be profesor sira mak lah fo bapa labar sira tamu sira musuh covid dan sian sira musuh lah aladia nasa itu be sira Diretor Geral Política para Planeamento na Inclusão, Odília de Dores, Martins Ateten, família estudante, maioria macla concorda com o programa Escola Bauma, mas bem ia por cento tolo nulo a cara que o programa ne continua lá. Mas que não é, Ministério da Educação, Juventude e Desporto, uso na fatem ba inang amansira, a to coopera, não é estudante, sira belejeta na matéria. E o processo ida na bem mas agora está lá o redão, né? A tu dizem que tem efetividade nene, a tu responde do niba iha labari ser ninia processo de agora nebe que ela detia uma, nini efetividade nene to iha nebe, a mi equipa nene mas halo avaliação que kuang ida ba iha ina ho ama no mos parente sira, a tu bele hare ko na banen resultado se processo ida nei rasik, iha 30% si ina ama ma responde katak net tulung tep-tepes. Mas que ita dihang katak ina aman sir balon dihang katak nela tulung, may precisa iha kooperasyon servisu dia entre ministerio na moso inang ama ho komunidade sira hoto, lili ho manorin sira mos, atu bele tulung ita ni oan sira, sira bele sente katak durante sira iha umane, loos iha umadet, may be iskola na fating hasoro sira, atu bele sira continua sira ne proseso aprendizase. Mas que não é, Ministério da Educação, Juventude e Desporto, to o Rinloran na Faten Serviço Ramuto com Média Eletrônica Sira, onde bele realiza programa Escola Bauma, no tele Escola ba Estudante Sira, nebe mak to o Rinloran e a Uma Deit. Com a matéria resumo e a tempo badak Sira se coordena com a Escola Sira, nebe se dá o fai resumo ba Estudante Sira, onde bele fai lalais. Laura da Cruz, Adérito Simenes, Ziemen.